que está em jogo é o equilíbrio financeiro do estado do Rio Grande do Sul. O que está em jogo é um estado voltado para suas atribuições mais relevantes, que é prestar serviços de qualidade ao cidadão, e o que está em jogo é um novo estado. Um estado moderno, um estado eficiente e um estado que seja incentivador do desenvolvimento econômico.